Ok, gente amiga, gente querida, boa noite você, boa noite meu Brasil, estamos chegando, chegando, boa noite a você, obrigado, né, a você que tem a sua paciência aí, né, para me dar sua audiência, tá certo, né, no caso, alguns além de me aturar em sala de aula, né, também, aqui, excepcionalmente, aí nesse horário, né, 18, 20 horas, né? Ao vivo e a cores aí para todo o Brasil, tudo bem? Se você puder colocar aí no chat se você está conseguindo me ouvir bem, se a visualização aqui do quadro está boa, tá certo? Agradeço aí de coração, né? Deve ter notado aí uma diferença significativa, né? Com relação à imagem, né? Da nossa última live, né? Deu uma melhorada, né? Tá tudo bom, Leonardo Expedito? Obrigado aí pelo retorno. Gente amiga, né? Beleza, então. A gente tá lutando aí, né? Aos pouquinhos aí para dar uma melhorada. Aí, no caso, essa câmera aí, né? De HD, né? Para melhorar aí a qualidade, tá certo? Com o apoio de vocês aí, né? Com a presença, que a gente vai conseguir aí ir aos finalmente, tá certo? Mas então, opa, Maria Eduarda, obrigado, obrigado pela audiência, boa noite, boa noite. Tá certo? Tá me ouvindo bem, né? Tá conseguindo ver a tela legal, a imagem melhorou, né? Com relação aí à última live, né? Tivemos aí uns probleminhas técnicos, mas agora creio que tá um pouquinho melhor aí para a gente conseguir visualizar o quadro, tá certo? Oi, tudo direitinho, né? Maravilha. Ok, então, no caso aí, né, a nossa live aí sobre trigonometria, para o pessoal não entrar numa fria, né? Vamos falar então, né, de algumas funções aí trigonométricas. Boa noite, boa noite. Ó, o pessoal aí, J-O-O-J, Jorge. Deve ser Jorge, né? Muito bem, obrigado aí pela audiência, tá certo? Vamos então, né, falar aí sobre a trigonometria enquanto o pessoal vai chegando, chegando, né? Vamos dar ênfase hoje aí, né, às funções trigonométricas, tá certo? Para você que vai fazer a 9 amanhã, né, muita função trigonométrica, tá certo? Tanto seno, cosseno, tangente, tá tudo lá, tudo presente, nada ausente, tá certo? Então, obrigado aí pela audiência, os coraçõezinhos, né? Obrigado aí pelo apoio aí ao trabalho, né? A gente está se esforçando aí para tentar oferecer aí o melhor para todos vocês aí, né? Principalmente para o pessoal que está um pouquinho, né, desesperado aí por conta, né, da 9, né? Para ficar tranquilo, a gente vai, né, tentar aí amaciar, né, da melhor maneira. Olha o Gui aí. Oh, olha aí o nosso cantor. Boa noite, Gui. Obrigado aí pela sua audiência. Tá certo? Tá conseguindo ver bem aí? Tá tudo ok? Tá me ouvindo bem? Estamos investindo, né? Estamos investindo aí na câmera HD aí para oferecer o melhor aí para vocês, tá certo? Ok, vamos começar então. À medida que o pessoal vai chegando, né, vai dar o um salve aí, vai dar o um boa noite, o seu alôzinho, né? Registra aí, tá certo? Você que ainda não é membro, né, toca lá o sininho, né? Faz parte aí da família. Opa, a imagem tá alto nível, pode investir, né? Presente de Natal antecipado, olha aí. Pois é, mais um melhor aí para todos aí. Ó, o salve aí do Dudoca, obrigado aí, Dudoca, né? Obrigado pelo carinho aí de todos, né? Vamos procurar então aí fazer o melhor aí possível, tá certo? Vamos falar então, né, um pouquinho aí da parte aí das funções trigonométricas, né? Funções são modelos, tá? Não aquelas top model lá que desfila em Paris, né? Mas no caso aí modelos aonde então a gente, no caso, enquadra diferentes situações, por exemplo, fenômenos da maré, no caso aí, né, batidas do coração, né, safras, né, agrícolas, tudo isso, né, sazonal, tem hora que sobe, tem hora que desce, tá certo? As ondas do mar, enfim, né? O nível, né, do mar, tudo isso, então, são fenômenos cíclicos. E aí, para tentar adequá-los, a gente tem aí os modelos trigonométricos, tem lá as funções seno, cosseno e tangente, ok? Então, no caso, o que que a gente vai encontrar, né, na nossa A9, né, o pessoal que vai fazer aí a A9? Uma coisa mais ou menos assim, né? Vai ter lá, então,
uma situação onde ele vai colocar um modelo, né, de função periódica. Por exemplo, esse aqui, né? Ele diz, então, que um artigo científico prevê no ano de 2020 mais X, em 2020 mais X, as exportações que vão ser feitas, né, valores aí em milhões de dólares, né, vão ser dadas por essa função, por essa lei. No caso, aí, 400 mais 18 vezes cosseno de π sobre 3 vezes x, ok? Esse x, então, é um valor inteiro, tá? Que ele vai variando de 0 até 20, ok? Não é o código, mas dá 20, tá certo? Muito bem. Então, ele pergunta, uma primeira pergunta. Pode ter mais de uma? Duas? Pode, é. Um mesmo item, né? No caso aí, pode ter aí mais uma pergunta na prova, tá? Então, fica esperto, fica atento quando tiver esse tipo de questão aí de funções trigonométricas, ok? Muito bem, então você aí também, né, que está acompanhando aí no Instagram, estamos falando de funções trigonométricas, gráfico de função, seno, cosseno, tangente, modelos matemáticos referentes a isso. Essa é a sua dúvida? Você quer saber sobre isso? Então acompanha aqui a gente no YouTube, para aí você não se perturbe, tá certo? Então estamos aqui, né? Carvalho Pictures, o seu canal de matemática. Valeu, valeu! Muito bem, então, nossa primeira pergunta com relação a esse modelo é qual seria o valor das exportações em 2025? Pessoal, então, já tem aqui as alternativas, né? Se quiser, já fazendo aí no caderninho aí a parte para depois conferir, tá valendo. Mas a ideia, então, quando ele fala para nós, né? Qual o valor das exportações em 2025? Ele fala aqui no comecinho da questão, né, que o artigo científico ele prevê no ano 2020 mais X. Ora, quando ele fala, então, 2025, você supõe o quê? Que esse valor de X só pode ser quem? Dentro desse conjunto de inteiros. Diga aí, quem seria X da questão? Vamos ver, então. Quem seria aí o X da questão? Ok? Isso, perfeito. Não é top, mas é five. Tá certo? Um high five aí para todos. No caso, então, né, para ter 2025, o ano 2020 mais X, supõe-se, então, que estamos falando de X igual a 5, ok? Então, para esse X igual a 5, né, o pessoal aí matou a charada. Obrigado aí a participação no chat. Totalmente excelente, sucesso total absoluto, hein? Olha aí, estamos com 27 pessoas ao vivo. Isso pode aumentar. Chama para geral, fala que já estamos aí, a live está funcionando aí, top das galáxias. Muito bem. Então, para x igual a 5, a gente então utiliza aí, né? F de 5 é simples, extremamente simples. Você vai fazer então, né? O 400 mais o 18 vezes o cosseno. Cosseno de quem, gente, amiga? Pois é, se o x vale 5, então a bola da vez é 5π sobre 3, ok? Justo? Muito justo? Bom, mas aí a pergunta que não quer calar, né? Quem é 5π sobre 3 na face da Terra, prof? Justo, muito justo. Então, aí você tem que lembrar, né? Que pi radiano é a mesma coisa aqui, quantos graus? Quantos graus? No lugar do pi radiano, diga aí. Pi radiano, quantos graus seria? Tem que saber. Isso, olha aí. Maria Eduarda já matou a Silvia também. Obrigado aí pela audiência, gente, amiga. Exatamente. Então, você pode converter isso aqui, né? Pi radiano, no caso aí, 180 graus. Diga-se de passagem, né? Na 9, isso é básico, isso é fundamental. Tá certo? Você entendeu o que eu quis dizer, né? Muito bem. Então, nesse caso aí, 180, vou dividir por 3, né? Isso então, né? O π sobre 3, né? 180 dividido por 3 seria 60. E aí, no caso, então, 60 vezes o 5, né? 5 vezes esse valor. Opa, boa noite, família. Igor Bezerra chegando aí, né? Seja bem-vindo, gente, amiga. Então, nós teríamos aqui, no caso, então, né, o cosseno de 300 graus.
Mas quem é cosseno de 300 graus? Onde é que está isso? Pois é, no caso é simples, extremamente simples para você que lembra lá do círculozinho. Círculozinho trigonométrico. 300, né? Sem seus de Esparta. No caso, então, está aqui, ó, no quarto quadrante. É ele mesmo. Está lá o ângulo de 300, tá certo? Então, nesse caso aí, para chegar a dar uma volta inteira, né, que é 360, ainda falta o quê? 60 graus, justo? Muito justo, né? Ou seja, se a gente for reduzir para o primeiro quadrante, é como se 60 graus fosse, certo? Com, no caso aí, né? O bônus é que você, no quarto quadrante e no primeiro quadrante, o cosseno é a mesma pessoa, lembra? Cosseno é com ou sem sono? É deitado ou em pé? Diz aí para mim, gente, amiga. Cosseno, está deitado com sono ou está em pé sem sono? Vamos ver se a trigonometria aí do círculo está em dia. Isso, olha aí. Já falaram aí, né? O cosseno, né? Isso, olha aí. Perfeito. Pedro, a Silvia, estão ligados, hein? Ó, a Maria Eduarda também, perfeito. Está deitado, né? Então, no caso aí, falou em cosseno, ele está com sono, ele está deitado. Então, esse cosseno de 300, ele, né? Faltando aí 60 graus para fechar uma volta, ele vai dar o mesmo valor que quem? Que o cosseno do próprio 60, ok? Isso, então, é a redução aí, né, para o nosso primeiro quadrante. Ok, gente amiga? De boa? Suave na nave? Tranquilo como esquilo? Manso como ganso? Então, vamos lá. Nesse caso, então, o cosseno de 300 igualzinho ao cosseno de 60 graus. E aí você, né, tem que estar com aquela tabelinha em dia, né? Lá, 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2... Opa, perfeito, professor, maravilha. Obrigado, obrigado aí pela audiência aí, o Plaza Zé. Obrigado, gente, amigo. Obrigado pela paciência aí do vídeo da tangente também. Tentei consertar, mas não deu tempo. Mas estamos aqui para tirar as dúvidas, tranquilo. Então, vamos lá. No caso, a F de 5, então, o valor aí das exportações, né? Valores das exportações são dados por essa lei aqui, né? Então, no caso aí, para 2025, a gente vai achar F de 5 o quê? Vai achar o valor dessas exportações. Então, agora é só fazer a continha. Tem lá, né, o 400 inicial, né, mais o 18 vezes. No caso aí, esse cosseno, então, né, sendo cosseno de 300 igual de 60, cosseno de 60 igual ao seno de 30, quem é esse cosseno de 60, gente amiga? Tecla aí para mim no chat, para eu ver se está a tabelinha em dia. Olha aí, exato, olha aí. Perfeito, não é pretérito, mas foi perfeito, né? Pessoal, então, aí, né? Está que nem faca ninja aí, né? Está afiado, olha aí. Então, nesse caso, 18 vezes no lugar do cosseno de 60 é meio, né? Não é correio eletrônico, mas é meio. Ok? Então, vamos lá. Nesse caso aí, né, o 18 vai dividir por 2, aí você acha 9, e aí, então, soma com 400, esse valor das exportações, valendo 409. Isso, então, vai ser, no caso, a nossa letra B. Né? Aqui é a nossa opção correta. Valeu, gente amiga? De boa? Tranquilo, suave na nave, maravilha. Tá, então, essa seria aí, né, uma de possíveis perguntas, né, quando a gente tem esse tipo de modelo. Tá? Lembrando que esse tipo de modelo, modelos trigonométricos, seja cosseno, seja seno, tá, e, o que, que acontece? Como ele é uma onda, vai ter lá o top, né, a parte mais alta, a crista da onda, né, e vai ter a parte mínima, a parte mais baixa também dessa onda. Ele também pode fazer perguntas com relação a esse tipo. Por exemplo, qual que é o maior valor, qual que é o menor valor dessa função, o máximo ou o mínimo dela.
ok? Vamos ver isso, então? Como é que poderia ser uma pergunta desse tipo aí para essa questão? Podemos? Ok, então vou pedir para você, né? Se quiser aí dar uma printada na tela ou, no caso aí, né? Lembrando que isso aqui vai ficar gravado e você pode, né, repetir aí novamente, ok? Muito bem. Vamos ver, então, aí uma segunda pergunta com relação a essa mesma questão, tá? Esse mesmo modelo, ok? Vamos lá. Então, uma segunda questão. No caso aí, né? Também com relação a esse mesmo modelo, tá? Essa mesma situação aí, um item 2, sem deixar para depois. Tá? Então, o segundo item seria quando que essa função ela teria aí, né, o valor mínimo de exportação. O valor mínimo de exportação ocorre pela primeira vez em que ano? Aí vem as perguntas, as alternativas, né? 2021, 2022, 2023, 2024 ou 2025? Quando ocorreria isso, gente, amiga? E aí? Em qual dos anos aí, né, seguintes, né, após o ano de 2020, que vai ocorrer, então, no caso aí, pela primeira vez, né, o valor mínimo de exportações? Bom, como é que eu respondo esse tipo de pergunta, né? Quando se fala, então, em valor mínimo ou em valor máximo, né, eu tenho que me lembrar que eu estou diante de um modelo trigonométrico, né? E aí, modelo trigonométrico, seja ele seno ou cosseno, né, ele tem o valor máximo quando o seno ou cosseno é máximo. Ah, sim, e qual é o valor máximo para seno e cosseno? Exato, como eles estão dentro de um círculo de raio 1, raio unitário, por definição, né? Esse valor máximo, então, para seno e cosseno é 1, sem problema nenhum. Ah, então, quando fala em valor mínimo, o que que acontece? Vai ser o oposto em sinal, ou seja, se o máximo é 1, o mínimo vai ser menos 1, sem problema nenhum, tá certo? Então, lembra disso na hora da prova, né? Perguntou sobre valor máximo é 1. Perguntou sobre valor mínimo, menos 1, ok? Para seno e cosseno, tá? Para essas duas aí que estão dentro do círculo trigonométrico. Beleza? Justo, alguém aí já matou a questão aí, já matou a charada. Vamos lá. Então, vamos ver. No caso, então, quando ele pede valor mínimo, mínimo, então, é com relação ao seno ou ao cosseno, tá? Que tiver aqui na função. Aqui, como é cosseno, então, esse cosseno de π sobre 3 vezes x, para ele me dar um valor mínimo, esse cosseno tem que valer quanto mesmo, gente, amiga? Responde aí para mim no chat, por gentileza, para ver se o pessoal está entendendo. Para eu ter aí, né, esse nosso feedback aí, tá certo? Isso, perfeito. O pessoal está antenado, está ligado, né? A imagem melhorou, né, amor? Ajuda bastante, né? Olha aí, pessoal, todo mundo, ó, excelente. Então, tá, o valor mínimo será quando esse cosseno for igual a menos 1, sem problema nenhum, tá? Tá, e quando é que eu tenho, olha aí, salve para o meu tio. Não. Esse aí, não. Olha, tio Jacinto, olha aí. Tá bom, tá. Esse eu conheço, esse eu conheço. Mas teve um que foi, me pegou de surpresa. Não foi esse aí, não. Esse aí eu já conheço. Muito bem. Valeu a tentativa. Vamos lá. Então, no caso,
para o meu cosseno ser igual. Meu cosseno ele ser igual a menos 1, aí eu tenho que conhecer, né, o círculo trigonométrico, né? Aonde, em que local do círculo trigonométrico o cosseno vai valer menos 1? É aqui em 0 graus? É aqui em 90? Ou seria em 180? Qual desses três seria? Olha aí, o pessoal tá excelente, excelente, isso mesmo, né? Então, lembrando, né, o eixo dos cossenos, né, o eixo com sono, é esse daqui, é o deitado. Então, você vai ter o valor máximo, né, do cosseno, que é 1, quando tiver aqui em 0 graus, ou 360, né? Você vai ter aí o valor zero, né, quando tiver aqui ou em 90 ou em 270. E você vai ter o valor mínimo, no caso aí, né, o menos 1, quando tiver aqui em 180 graus. Ok, gente amiga? Pessoal que está me assistindo, beleza? Tá? Então, o menor valor para cosseno, no caso, então, aqui à esquerda do zero, né, valores negativos, no caso aí, então, menos 1, por conta do raio unitário. Tranquilo? De boa? Tá. Só que como ele usou aqui a escrita em radiano, né? Usou aí nesse nível aí, tá? A prova vai estar nesse nível, a 9, beleza? Tá? Então, nesse caso aí, como esse ângulo aqui, né, π sobre 3 vezes x, ele foi dado em radiano, aí eu tenho que usar, né, dançar conforme a música, né, jogar o jogo, né? No caso, então, colocar esse ângulo, então, 180 graus em radiano. E aí você já sabe, π radiano é igual a 180 graus, ok? E aí, então, você tem um π multiplicando do lado e multiplicando do outro. Então, a segunda melhor coisa numa questão de matemática é você usar o corte. Uou, uou. A primeira é quando termina a questão, né? Quando você resolve e acha a alternativa, ok? Então, nesse caso aí, né, esse 3 que está dividindo, joga para o outro lado multiplicando, e aí então o x, né, valendo 3, é a bola da vez, né? Lembrando, né, o x é o valor, né, entre 0 e 20, então 3 está valendo, né? Só que, bom, não é x igual a 3 o que ele está pedindo, né? O que ele está pedindo é, no caso aí, em que ano ocorre aí esse valor mínimo de exportação. Certo? Não é nem o valor mínimo, tá? No caso aí, é quando ocorre esse valor mínimo. Então, x valendo 3, e aí, no caso, então, é só completar, né? O ano 2020 mais x. 2020 mais x, então, 2020 mais 3. Por isso, então, a bola da vez, 2023. No caso aí, a letra C. A nossa opção correta. Ok, gente amiga? Tá certo? Então a gente pode ter, né, numa mesma questão, tá? Na prova. Lembra, né? É uma prova com 30 itens. Então, para você ficar inventando muita coisa, muita questão diferente, às vezes é meio complicado. Então, o que que acontece? Você pode ter um enunciado, tá? Tipo uma questão dessa aqui, né? Uma função só trigonométrica. Desse tipo aqui, ou seno ou cosseno, e em cima dessa função ele pode fazer não só uma pergunta, podem ser duas, podem ser três, tá certo? Então, nesse caso aí, já tem ali, né, três scores ali, três gaivotinhas numa mesma questão, tá bom? Isso pode acontecer, isso é perfeitamente legal, né? Uma questão não interferindo na outra, né? Um item, né? Não interferindo no outro, né? Jogo limpo, tá certo, gente amiga? Deu para entender isso daí? De boa? Suave na nave? Tranquilo como esquilo? Manso como ganso? Ok, então você pode ter aí esse tipo de modelo e em cima dele fazer, né, basicamente duas perguntas. A primeira que eu coloquei, né? E a segunda, ou um valor mínimo ou um valor máximo, ok? Beleza, não é pretérito, mas foi perfeito. Ok? Vamos para a próxima, então? Está anotado aí já? Isso, já printou aí a tela? Ou então vai ver de novo, né? Vai ficar gravado aí, tá certo?
para ver quantas vezes quiser aí, né? A madrugada aí está aí para isso. Muito bem. Vamos lá, então. No caso aí, próxima questão. Vamos falar, então, um pouquinho aí, né? De período, imagem, domínio, né? De funções trigonométricas. Vamos a elas. Vamos lá. Ok, então no caso aí de funções trigonométricas, né, vamos considerar que a função uma f de x igual a 3 menos 5 vezes seno agora, né? Usei cosseno na outra, vamos falar de seno aqui. Então, x mais 4. Então, vamos lá. Os valores de domínio e período são... Então, vamos ver aqui os intervalos numéricos para o período e o valor, o domínio, perdão, e o valor numérico aí para o período. Poderia ser intervalo de menos 2 até 8 e 2π, ou intervalo de 8 a menos 2 e π, e 2π, ou poderia ser intervalo de menos 8, 2 até π. Vamos ver? Bom, ok, gente, amiga, então você tem aí, né, diferentes maneiras que isso pode ser cobrado em termos de prova. Deixa eu dar uma olhada no chat aqui rapidinho. Então, vamos lá. É a pergunta do Pedro, né? Professor, se o ângulo for diferente de 30, 45, 60, a questão vai fornecer o valor do ângulo? Sim, se eu tiver, né, por exemplo, alguma questão que envolva algum ângulo diferente desses ângulos notáveis, né? Por exemplo, 105 graus, né? Aí, nesse caso, vou precisar do valor desse ângulo. Por exemplo, para achar, né, vamos dizer, né, seno de 105 graus, e aí eu, né, preciso desse ângulo justamente para quê? Para poder utilizar lá as formulinhas de adição e subtração de arcos. Por exemplo, 105, né, seria 60 mais 45. Então, pode ser que sim, eu tenha uma questão lá envolvendo lá um triângulo, né? Triângulos não retângulos. Por exemplo, a gente viu isso em lei dos cossenos, né? Se eu não me engano, tinha uma questão que aparecia isso, seno de 105. Perdão, era cosseno, né? Cosseno de 105. E aí, então, nesse caso aí, né, se eu for utilizar a lei dos cossenos, né? Aí, no caso, para achar cosseno, né, de 105, aí eu vou ter que utilizar, então, as formulinhas de adição de arcos. É isso? Respondi a sua dúvida, Pedro? Espero que sim. Vamos ver outras. É, no caso, só fazer soma de arco, né? Oi, não seria o valor da... Ah, é, perdão. Aqui é imagem. Perdão, perdão, perdão. Imagem e período. Perdão. Obrigado aí pela correção aí. Ô, Bruno, obrigado aí pela correção, ok? O que mais? Vamos lá. Professor, vai cair arcos côngruos na prova? Sim, é. No seguinte sentido, não como arcos côngruos, mas sim como a menor determinação positiva. É, para ficar claro o que eu estou querendo dizer, Marcela Matos, tá? Por exemplo, ele pode perguntar para você, Marcela, o seno de 35 pi sobre 8. Esse tipo de coisa, tá? Que não é arco côngruo, mas na verdade é você dividir isso aqui por 2π, né? Para poder saber quantas voltas inteiras vai dar e aonde que vai parar, tá certo? Assim, pode também, né?
transformar o pi para 180 graus, tá? E isso aqui, então, em graus, né, dividir por 360, elimina, né, as voltas inteiras. O resto da divisão vai te mostrar aonde que esse ângulo vai parar. E é esse resto da divisão que você vai calcular, seja lá o seno, o cosseno, a tangente, aquilo que ele pedir para você, tá bom? Deu para entender? É nesse sentido aí que vai ser perguntado. Na verdade, é a menor determinação positiva desse ângulo aí, tá bom? Vamos ver outra? Espero ter respondido aí, tá, Marcelo? O Igor, vamos lá. Professor, o senhor pode fazer uma questão sobre soma de arcos? Posso. Podemos sim. Vamos lá. Imagem é A menos B. Sim, é isso que nós vamos. Amanhã será permitida a calculadora, Gui? Não, nesse caso aqui, não, você não precisa de calculadora, você precisa dos conceitos, tá certo? No caso aí, até porque conta é o de menos aqui, né? O que a gente precisa entender, né? Por exemplo, para chegar no cosseno de 105, é que eu vou fazer uma soma aí de cossenos, e aí esses valores, né, tem que estar decorados, enfim. Tem que saber a estratégia certa no momento certo. Beleza? Ah, deu para entender então, né, Marcela? Obrigado aí pelo feedback, aí pelo retorno, então. Ok, pessoal? Então, satisfeito algumas dúvidas, depois você vai lembrando de outras perguntas, vai colocando aí no chat que a gente responde, não tem erro não, tá? Mas, enfim, voltando então, né, à situação que eu lancei aqui no quadro, que é a seguinte, né? Vai ter domínio, vai ter imagem, vai ter período de função trigonométrica? Vai, bastante, pra caramba. E isso vai ser abordado, como é uma prova, né, de 30 questões, 30 itens, né? Vai ser abordado de diferentes maneiras, tá? Uma dessas maneiras é essa daqui. Ele vai te dar a função escrita e a partir dela você consegue achar a imagem e o período, por exemplo, tá? Vamos ver como? Então vamos lá. Por exemplo, no caso do período, né? No caso então aí do período, vamos chamá-lo aqui, né? Período P. O que que vai acontecer, né? O período normal de uma função seno ou de uma função cosseno, qual é? 2π, não é isso? Muito bem. Então, se pede para você o período, né, de uma função seno, de uma função cosseno, né, sem modificações genéticas, né, seno de x, cosseno de x, é 2π. Só que se a função ela tiver, né, no caso aí, alguém multiplicando o ângulo x, aí a questão é outra. Aí o que acontece? Aí vai ser uma relação inversamente proporcional, tá certo? Opa, o áudio tá falhando? O áudio tá falhando? Tá tudo bem? É Dudoca, tá ouvindo? Tá normal aí o áudio? Ok, o tijolo. No caso, então, melhorou, voltou? Ok, então. Às vezes pode ser a internet, né? Dá um delayzinho aí, né? Acontece, mas enfim. Estão me ouvindo, então, né? Maravilha! Então vamos lá. Quando eu tenho, então, seja a função seno, seja a função cosseno, um número multiplicando o x, né? Tem lá um númerozinho, númerozinho, né? Multiplicando o x, o efeito vai ser o inverso no nosso período, tá certo? Então, nesse caso aqui, o que que vai acontecer? O período que era 2π, quando for multiplicado o ângulo, o período, então, ele acaba sendo dividido, tá? Se esse número for negativo, a gente considera isso em módulo, ok? Então, no caso, aí, o segredo do sucesso para você achar o período, né, de uma função trigonométrica, tá? Vai pegar o período normal, que é 2π, seno e cosseno. Se for tangente, o período normal é π, se tiver alguém multiplicando. No caso, então, do período vai dividindo, ok? Como calcular seno de 165 graus? Ah, no caso aí, você teria que fazer uma reduçãozinha, né?
Ou teria que ser 180 menos 15 graus, né? Se for calcular, né? Seno de 165 graus, né? Seno de 165, você poderia fazer como sendo seno de 180 menos 15, ok? Só que aí o que que acontece? 180 menos 15, isso aqui vai estar no segundo quadrante, correto? No segundo quadrante, o seno ainda é positivo, está entre 0 e 1, né? No eixo dos senos. Então, isso aqui vai dar a mesma coisa que seno de 15. Tá, mas e aí como é que eu acho o seno de 15? Aí é simples, extremamente simples. Aí você usa, no caso, a redução de arcos, ou seja, faz lá, por exemplo, 60 menos 45, ok? Ou 45 menos 30, tanto faz, tá? Mas aí, então, você utiliza aí, né? Seno 60, cosseno 45, menos seno 45, cosseno 60. Seno A, cosseno B, né? Menos seno B, cosseno A. Minha terra tem palmeiras, onde canto sabiá. Beleza? Deu para entender? Quem perguntou foi o. Foi o William, né? William. Não, perdão. Lilian. Lilian Veras. Respondi a pergunta, Lilian. Deu para entender? Direitinho, tá? Então, dá para. Maravilha. O que mais? Ok. Não entendi porque o período é 2π sobre c. Bom, na teoria, né? O teu professor. Se não fui eu, né? Em casa, então, deve ter mostrado que tem algumas modificações nas funções seno e cosseno quando você multiplica o valor de x por um número, né? Ou você, no caso, quando você multiplica, você vai estar dando uma encurtada na onda, né? Vai estar dando aí um achatamento nela, tá? Quando você divide, aí no caso, então, você vai estar abrindo espaço. Tá certo? Vai estar aumentando aí, né, o comprimento aí da sua onda. Tá certo? Consequentemente, o período ele vai ficar ou maior quando você divide, ou menor quando você multiplica. Beleza? Tá, isso então a gente consegue mostrar aí nos programinhas também, né, de computador, de álgebra, enfim, diversos aí, a gente consegue ver isso. Tá? Vamos lá. C é. Não, o C não é o ângulo. O ângulo é CX. É porque, às vezes, do lado do X, você tem um valor numérico. C é um número, tá? Aqui, por exemplo, C vale 2. Tá? Quando eu falo C, né? Esse C é uma constante, é um valor numérico. Tá? Então, aqui, por exemplo, C valeria 2. Então, para essa nossa função que está aqui, né? C valendo 2, aqui eu vou apagar, tá? Então, para essa nossa função que foi dada, né, o C vai valer 2, porque aqui é seno de 2x. Esse C, então, valendo 2, o período, então, dessa função ficaria. Então, para a f de x, temos o período dela como sendo 2π dividido por esse C aqui valendo 2. Sem deixar para depois. Então, 2π sobre 2. O período, então, dessa daí vai ser igual a π radiano. Beleza? Tá, então, período igual a π, eu já posso descartar a letra C, já descartar a letra D. Então, vou ficar entre a A, B e a letra E, ok? Maravilha? Tá, ok. Então, no caso aí, essa é para achar o período, justo? Muito justo? No caso da imagem, né? Para achar a imagem. A imagem ela vai ter modificações também. De que maneira, né? Quando você multiplica um número na imagem, também fica multiplicada por esse número. Oi. Deixa eu ver aqui as perguntas. Isso, o período é sempre 2π dividido pelo módulo de C. C é um numerozinho que vai estar ao lado do x. Beleza? As questões da live vão estar quase iguais da prova? Sim, no mesmo nível. No mesmo nível, é isso daqui, tá? Só que o que que acontece? Na prova são 30 itens, né? Um dos itens vai ser nesse formato aqui. Ele vai te dar a função escrita, tá? Então, ele vai te dar a função escrita, você vai ler
e você vai responder quem é a imagem dela e quem é o período dela. Tá? Período, a gente já sabe como responder. É 2π dividido pelo númerozinho que vai multiplicar o x da função. Só modifica período quando o x, o ângulo, né, é multiplicado por um número. Beleza? E essa modificação ela é inversamente ao período normal da função trigonométrica, que é 2π. Beleza? Ok. Você poderia fazer um exercício de função tangente? Sim, podemos. Podemos ver aqui, sim. É, como que o C virou 2? Não, o C não virou 2, o C vale 2. C é uma constante, é um valor numérico que vai estar ao lado do X, tá? Quando tiver um valor numérico ao lado do X, a gente chama ele genericamente de C, porque ele vai mudar o período da função. Ah, de que maneira? De maneira inversa. O período normal de seno e cosseno é 2π. O período normal de uma tangente é π. Então, o que vai acontecer? Um novo período, né? Vai ser dividido por esse valor aqui. Se aqui eu multiplico por 2, no período, divide por 2. Se aqui fosse 3x, eu dividia 2π por 3. Se aqui fosse 5x, eu dividiria 2π por 5. Deu para entender a ideia? Isso, é. Isso aí, vamos lá. O senhor pode fazer uma questão de seno de A mais B? Sim, podemos, podemos. Vamos lá. O C vai esticar ou vai encurtar o período? Perfeito, é isso que o Plaza, né, Ezer, ele colocou aí sabiamente, né? Ele vai fazer esse efeito sanfona, né? Ou encurta ou alarga aí a questão, o período da função, tá? Quando multiplica, você está dando uma. Como é que chama? Está pressionando, né? No caso, aí está diminuindo o período. E quando divide, você vai estar aumentando o período da função trigonométrica, ok? É o efeito inverso, tá? O que é mais? Isso, esticar ou encurtar o período. Perfeito. Se eu posso fazer tangente de 195 e cotangente de 15? Sim, podemos. A cotangente de 15 é que nem eu expliquei agora há pouco, né? No caso aí, o seno de 165, né? É, o 15, você pode dizer que é 60 menos 45 ou 45 menos 30. E aí você utiliza lá, né, a formulinha, né, de adição, oh, perdão, de subtração de arcos. Tá? É, nas questões da prova vão ter mais sobre função trigonométrica? É, vai ter bastante. Vai ter bastante. Foram os últimos tópicos, né, que a gente bateu aí nas aulas, né? Funções trigonométricas, tanto a parte gráfica quanto a parte de formulinha. Vai ter bastante. Mas não só isso. Né? Arco duplo, sim, a soma e subtração de arcos, vai estar tudo lá. Tá? Qual o assunto que devemos nos dedicar mais para amanhã? Né? Bom, esses que eu estou colocando aqui na live, com certeza. Você vai encontrar lá uma quantidade razoável, né? Então vamos lá. Qual outra, professor? Depois você pode fazer o gráfico dessa função? Bom, fazer o gráfico aí já é mais complicado. Aí a gente não vai dar tempo de fazer mais questões. Mas você pode tacar isso aqui num GeoGebra, né? Pode tacar num. Tem vários softwares, né, gratuitos aí na. Como é que o Desmos também, você pode tacar esses modelos aqui, né, trigonométricos, que ele faz o gráfico para você. Agora, a questão é a seguinte, é o Rafael, né? Rafael, não se preocupa tanto no desenho, em fazer desenho no gráfico. Se preocupa em entender, interpretar o desenho. Isso vai ter também. Vai ter o gráfico já construído. Aí, desse gráfico já construído, é que eu tenho que tirar os valores. Por exemplo, tirar a imagem, tirar o período. Isso é que eu tenho que me preocupar, ok? Não se preocupa em fazer o desenho, mas sim em interpretá-lo. Isso vai ser também uma das questões de prova. Daqui a pouquinho, depois dessa, eu já vou falar sobre isso, tá bom? Secante de menos 15? Sim, posso falar também, tá? Então, vamos lá. Para fechar aqui, né, a nossa imagem, o que que acontece?
se fosse somente seno de x, né? Se fosse seno de x, quem seria a minha imagem? Seria de menos 1 até 1, correto? Sim, porque ela está dentro da bola, né, do círculo de raio unitário, certo? Menor valor, menos 1, né? Maior valor para seno, igual a 1. Dúvidas? Tranquilo? Isso aqui, então, nas condições normais, temperatura e pressão, né, seria a função seno. A função seno, ok? Em quais casos eu devo multiplicar o período pelo C? Na verdade, o C multiplica o X. Então, como ele multiplica, ele faz no período o efeito contrário, o efeito inverso. Quando aqui multiplica, no período divide. Se aqui é 2x, divide 2π por 2. Se aqui é 3x, divide 2π por 3. Faz o efeito inverso. Ok? Se aqui estivesse dividindo, se fosse x sobre 2 ao invés de 2x, aqui multiplicaria. Aí seria 2π vezes 2, daria 4π. Tudo bem? Deu para entender? Aí ele faz o efeito inverso. Tá? Quando multiplica o x, faz o efeito inverso no período. Beleza? Então, vamos lá. Voltando, então, para a imagem. Então, a imagem normal de uma função seno, tá, sem modificações genéticas, ela é de menos 1 até 1. Beleza? Ok. Mas, por exemplo, se eu coloco essa função multiplicada por menos 5, o que vai acontecer com a imagem dela? Né? Eu vou multiplicar também a imagem, o menos 1 e o 1, pelo mesmo valor. Tá? A gente mostra isso, né, nas aulas, né? Espero que tenham mostrado isso para vocês, né? E quando você multiplica o seno ou o cosseno, tá? Isso vai modificar diretamente na imagem da função. Então, por exemplo, né, a imagem aqui era menos 1, vou multiplicar por menos 5, vai ficar 5. E aqui na imagem tinha 1, vou multiplicar por menos 5, vai ficar menos 5. Então, se fosse só isso aqui, menos 5 vezes seno de x, a imagem se tornaria de menos 5 até 5, ok? Mas não é só isso. Multiplica o menos 1 e o 1. Perfeito, Rafael. É essa a ideia, tá? Mas aí, não satisfeito com isso, ele também resolveu somar 3 unidades à minha função. 3 ao menos 5 seno de x. E aí, o que acontece com a minha imagem? A minha imagem, então, quando eu somo ou subtraio um número, a função seno, a função cosseno, ela também vai ser modificada da mesma maneira. Como assim? Somei 3 unidades, eu jogo ela 3 unidades para cima, né? Se aqui subtraísse 2 unidades, eu jogava ela 2 unidades para baixo. Ela sobe ou desce, dependendo se você soma ou subtrai. Pescou a ideia? Tá, então, aqui era menos 5. Eu vou somar mais 3. 3 com menos 5 vai dar menos 2. Ah, aqui era 5. Aí eu vou somar mais 3. Nisso que eu somo mais 3, 5 mais 3 vai dar 8. Então, de menos 2 até 8. Você não fica mais afoito. No caso, então, de menos 2 até 8 com o período π, isso, então, será a nossa letra A, a opção correta. Ok, gente, amiga? Deu para entender, então, esse tipo de exercício? Dada a função escrita, como é que eu acho período e imagem? De boa? Tá? Recapitulando, período vai modificar quando você multiplicar, né, o ângulo X aqui por um número. Esse número eu chamo genericamente pela letra C. E aí, então, ele divide o período normal de uma função seno ou cosseno. Tá? Divide o 2π aí por esse valor C. Beleza? No caso da imagem, ela é modificada em duas circunstâncias. Quando eu multiplico seno e cosseno por um número, ele multiplica a imagem. E quando eu somo ou subtraio um número, ele soma ou subtrai a minha imagem. Belezinha? Oi.
Vamos lá. Por qual é a utilidade do 4 no final da função? Isso aqui, na verdade, vai fazer um deslocamento na horizontal, tá? Seja para a direita, seja para a esquerda. Nada mais além disso. Mas isso não modifica imagem, isso não modifica período, tá? É só um deslocamento. Ok? Que é mais? Sim, vai ser multiplicado por menos 5, né? Aí o menos 5 multiplica o menos 1, fica mais 5. Multiplica o 1, fica menos 5. Ok? Só vai inverter ali, né? O cara qualquer, né? Tá aí nos prestigiando, tranquilo, de boa. Seja super bem-vindo, meu amigo. Tire as suas dúvidas aí, né? Para a nossa nova, ou então para qualquer outra prova que tenha trigonometria, seja lá, ó, da UNB, seja o PAIS 1, o ERJ, enfim, todos super bem-vindos aí, tá? Então seria letra A, né? No caso, então, de menos 2 até 8, a minha imagem, ok? E no caso aí, o período sendo igual a π. Tudo bem, gente amiga? Mais alguma dúvida, então, com relação a esse tipo de questão? Que ele te apresenta a função escrita, tranquilo. Por que que não pode ser a letra B? Então vamos lá. É, porque aqui ele inverteu, né? Ele inverteu aqui a situação. Na verdade, quem vem primeiro é o negativo, né? Negativo antes do positivo, tá certo? Ok. É, só pode ser crescente, exatamente, né? Tem que começar do menor até o maior, tá? Então. É, aqui ele trocou, né? E Garibaldi não é balde de Gari, é parecido, mas não é a mesma coisa, tá bom, gente, amiga? Mais alguma dúvida nessa? Tranquilo, de boa? Ok, então vamos prosseguir na missão? Tá, então esse é um modelo, quando ele te dá a função escrita. Um outro modelo é quando ele te dá o gráfico da função. Ele pode fazer isso? Sim, pode. Não só pode, como faz, tá? Nas provas da SPSEx, tá? Nas provas da AFA, provas militares, eles gostam muito, tá certo? E no caso aqui também não é diferente, né? Aí da nossa A9. Vamos ver então? Maravilha. Aproveita, vai formulando aí no chat aí as suas perguntas, tá certo? Se tiver mais alguém aí para ver, né? Aí para tirar dúvidas também, chama os amigos aí no WhatsApp. Chama aí, né, o pessoal aí no grupo do Zap, lá do Instagram, tá certo? Para assistir aqui com a gente, né, tirar todas as dúvidas aí do alfinete ao foguete. Vamos a elas. Então, vamos lá. Então, outra coisa que ele pode te apresentar é isso aqui. A figura abaixo, né, representa o gráfico da função. Aí ele pode te dar lá, né? Y igual a A vezes cosseno de x. Mais B. E aí pergunta: o valor do produto AB é? Vamos ver, seria 3, seria 2, seria 1, seria menos 1. Ou seria menos 3? Vamos ver o gráfico da função, né? Como é que ficaria? Então, vamos lá. Nós teríamos pi, 2π, 3π, 4π. Chegaria então, né? Aqui menos 1. Depois
lá em 2π. Pegaria aqui no 3. Aí depois desce de novo. Aí 3π valendo menos 1 de novo. E depois em 4π chega lá no 3 novamente. É isso aí. Ok, deu para entender? Aí o nosso gráfico, tá? Então, muito comum também, tá? Questões aí em que ele fornece para a gente o gráfico, e em cima do gráfico a gente vai tirar aí as informações, né? Por exemplo, período, imagem, tá certo? Às vezes até domínio também, né? Zeros da função, tá? Ah, sim, o que é zero da função? É aonde, né, que a função ela corta o eixo x, tá? Aonde ela cortar o eixo das abscissas é um zero de função, tá? Zero de função, uma palavra importante aí na hora da prova. Se liga nisso amanhã. Muito bem. Isso, por favor, lembra do like, poxa, ajuda muito aí o canal, né? Saber aí para o YouTube, né? Entender que é relevante, né? E a gente continuar aí com esse trabalho, né? Comprei uma câmera HD para melhorar aqui a imagem para vocês, pô. Dá essa força aí para nós também aqui, né? Do canal, tá bom? Vamos lá, faz questão de soma de arco e subtração, sim. Vamos ver, cossecante, menos secante, cotangente, menos... Sim, vamos fazer também aqui, né? Umas expressões trigonométricas, né? Dar uma simplificada, vai ficar legal. Tá? Vamos ver o que mais. Vai usando as fórmulas dessas coisas e vai simplificando. Ah, sim. Obrigado aí, né? Parabéns pela atitude de fazer live de revisão, né? A gente sabe, é muito conteúdo, né? Para vocês verem, né? Uma prova com 30 questões também, né? Estilo Enem é bem extensa. Então, às vezes... Mesmo fazendo, né, as revisões lá, os aulões, né, que são feitos com muito boa vontade e tudo mais, a gente sabe que não dá para cobrir tudo. Por exemplo, essa parte aqui, né, das funções trigonométricas, acredito que não deu para falar com toda a riqueza de detalhes que a gente está fazendo aqui, né? Certo? Mais pelo fator tempo também, né? Porque lá na revisão, infelizmente, às vezes é... 2 horinhas, né? E são várias perguntas, então não dá para falar tudo. Aqui a gente, né, tem mais liberdade aí para fazer isso. Então vamos lá, professor, não deveria ser menos 1 em vez de 1? Sim, menos 1. É claro. Abaixo aí do eixo X, né? Negativo, perfeito. A gente está tentando passar aí, né, os conteúdos aí da prova, né? Não, tô, não ela, né, ipsis literis, né? Mas para bom entendedor, né? Um pingo ali já é uma letra I, né? Vamos lá. Que quando eu falei, ele não tinha terminado de ter feito o gráfico. Sim, estamos... Agora sim, né? Com o gráfico, né? Ajudou, né? Ajudou a câmera nova, né? Deu um upgrade legal, né? Então, vamos lá. Como é que eu faço esse tipo de coisa, então, né? Quando ele te der o gráfico, o que eu tenho que olhar, né? Duas coisas básicas. Eu tenho que olhar para o período e tenho que olhar para a imagem dessa função, certo? Então, por exemplo, no caso aqui, né? Se eu fosse olhar para o período dessa função, será que dá para achar o período só olhando para o gráfico? Já dá para encarar o gráfico e dizer, ó, o período é tanto? Se sim, por favor, coloca aí então, né, no chat, se você já consegue ver o período dessa função. Diz para mim, por gentileza. Vamos lá, lembrando, né, o que que é o período, né? O período é aquele intervalinho lá no x, né, no eixo x, aonde que começa a função, né? E ela vai fazer lá, né, a sua curva, vai subir, vai descer e depois vai voltar para o mesmo ponto de partida,
tá? Então, ela sai de um ponto, sobe, desce, depois volta para o mesmo ponto de onde ela saiu, tá? Quando ela faz isso, então, um ciclo completo, a gente chama isso de um período, beleza? Ah, o pessoal viu, né? Isso, período. Aqui, ó. Ela sai daqui do 3, correto? Então, ela vai descer, depois volta a subir, ela volta para o 3, para o ponto de onde ela partiu, o quê? Aqui, em 2π. Tá? Então, saindo do zero, descendo e subindo, de 0 a 2π, esse, então, é o período normal de uma função cosseno. De fato, se você ver o que está escrito aqui, ó, está escrito quem? Cosseno de x. Certo? Então, quando é cosseno de x ou seno de x, o período normal, né, de uma função cosseno e de uma função seno é esse. É 2π. Então, aqui não teve nenhuma mudança em relação ao período. Só tem mudança de período quando o x ele é multiplicado. Veja bem, é o x que é multiplicado. Aí faz a mudança no período. Não é multiplicar a função, não. Isso modifica a imagem dela. Ok? Deu para entender, gente amiga? Se eu posso explicar de novo? Vou explicar de novo. Então, vamos lá. Quando é uma função... Esquece isso aqui do lado. Quando é uma função cosseno ou quando é uma função seno, qual é o período dela? Normalmente falando, 2π. Por quê? Porque ela vai fazer uma volta no círculo trigonométrico, né? Que é o 2π radiano, 360 graus, né? Ela vai, né? No caso aí do seno, sai do zero, vai no máximo 1, depois vai no mínimo menos 1, depois volta para o zero. Isso quando faz uma volta inteira, 360 graus, 2π radiano. Aí o período dela é 2π. Da função cosseno, a mesma ideia. Só que a cosseno, ela sai do 1, né? Cosseno de zero é 1, né? Aí vai sair lá do 1, depois desce, depois sobe, e isso também, ela faz esse ciclo completo quando dá uma volta no círculo, 360 graus, 2π. Tá? Então, o período de função seno de x e de cosseno de x, que é o caso aqui, né? O período normal é 2π radiano. Então, se aqui ainda é cosseno de x, não muda o período. O período continua sendo 2π. O que que mudaria o período se fosse cosseno de 2x? Se fosse cosseno de 3x, se fosse cosseno de x sobre 2, aí mudava o período, tá? Então, é só quando tem alguém aqui do lado do x, o c, lembra o numerozinho? Sim. Tá? Ao lado do x, ele modifica período. Isso aqui não. Isso aqui continua o período normal da função trigonométrica cosseno, que é 2π. Beleza? Seria uma amplitude de onda, né? No caso aí, a letra A, né? Multiplicando ali, olha aí. Gastive, presente. Ok, seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado aí, né? É verdade, professor, que a função cosseno é um tipo de função seno? Sim, a função cosseno é uma função seno deslocada na horizontal em 90 graus, tá? Quando você pega a função seno e você acrescenta lá seno de x mais 90, você vai ver que o gráfico ele vai, né, dar uma puxadinha para a esquerda e aí vai ficar igualzinho o gráfico da função cosseno. Se você tiver acesso a um GeoGebra, né, a um outro software, né, de construção de gráficos, faz essa experiência aí que você vai ver que a função cosseno é a função seno deslocada em 90 graus. Seno de x mais 90 é igual ao cosseno de x. Então, se você fizer esses dois gráficos, você vai ver que bate igualzinho. Beleza? Ok, tá. Estou acostumado com o modelo padrão sem trocar as letras, né? Pois é, às vezes eles fazem isso de propósito, para confundir a gente. Tá bom. Tem questão teórica na prova? Não, são 30 questões, chute, ou quer dizer, múltipla escolha, né? Cinco alternativas com apenas uma única correta, tá? Para esse nosso modelo aí de A9. Ok? É uma câmera melhor, Miguel. Fiz um esforço aí, né? Isso é o presente de Natal antecipado aí para vocês, né? E para mim também, né? Para a gente fazer as próximas lives, né? Quem vai fazer aí, né? Aproveitando, né?
Quem vai fazer aí Paz 1? Quem vai fazer aí, no caso, para a UNB, vestibular, né? Ou outros também, né? Se puder colocar aí no chat aí, né? Para a gente poder atender aí, né? As próximas lives aí, né? O pessoal estava me pedindo para o Paz 1. Tá? Se quiserem, faço outros também aí, sugestões. Tá certo? Não, não posso vazar a prova de jeito nenhum. Tá certo? O que posso é mostrar o caminho das pedras aí, né? Validar aí o meu trabalho aí, com seriedade, honestidade, tá? Mas se quiser aí, né, que a gente faça outras lives aí, né, do Paz 1, né, da UNB, enfim. Estamos aí para isso. Sim, a maior parte da prova, vamos dizer assim, metade, né? Vamos dizer aí, quase que a metade da prova vai ter funções trigonométricas, né? Essa parte aqui, né, com a função escrita, essa parte aqui com o gráfico, tá? Não, não tem problema sim, tem problema. Muito problema. Ah, isso aí. Notícia ruim chega rápido. Tem nesse nível mais difícil? Não, nesse nível aqui. Nesse nível aqui, né? Daquilo que a gente está passando, sem traumas, sem dor, né? Isso, é só tirar a dúvida aqui, né? Entendi? Entendi. Aí é... Amanhã é só consequência, aí é só alegria. Certo? Questão do livro, aí já é um pouquinho mais complicado, né? Mas a gente pode tentar ver aí, né? Que eu ainda tenho que falar outras coisas também, né? Já tem mais de uma hora de live aí. Vamos lá. Tomara que a prova esteja difícil. Não! Não, difícil não. Está nesse nível aqui, né? Se dá para entender, né? Qual a resposta dessa questão? Vamos lá. Estamos fazendo aqui, né? João Arthur, obrigado aí pela audiência, né? Marina, obrigado. Vamos terminar a questão, então, né? Chega de enrolação. Então, vamos lá. Uma das coisas que ele pode te perguntar, o período. Então, aqui no caso, né? Como não tem ninguém multiplicando o x, né? No caso, é o período, bateu o olho, né? Aonde começa, aonde termina. No caso aqui, situação normal. No caso aí, o período 2π, sem problema nenhum. Mas pode ser que na prova não seja assim. Vou repetir. Mas pode ser que na prova não seja assim. Pode ser que na prova o período esteja modificado. Como assim, prof? Aqui seja um 2x, um 3x. Aí, quando você for olhar o desenho, você vai ver que o período é diferente de 2π. Tá certo? Aí, como é que eu vejo o período diferente de 2π? É só você ver, ó. Saindo do zero, bate aqui, né? Aí, depois, para bater nesse mesmo ponto, nessa mesma altura de novo, aí você vai ver aqui embaixo quem é. Se é 3π, se é 5π. Aonde que vai acontecer, né? De dar o repeteco, do mesmo ponto de onde ele saiu, né? Desceu, subiu, voltou para o mesmo ponto de partida. Isso é o período, ok? Aí você tem que olhar, tá certo? Muito bem. Isso, tem a manha, né? Tem a manha, é justo, muito justo. Tá? Então, vamos lá. Voltando, então. Se fosse 2x ou 3x, aí o meu período seria 2π dividido por 2, se fosse 2x. Meu período seria 2π dividido por 3, se fosse 3x. O efeito é o inverso, tá, Marina? Quando multiplica o x, divide no período, tá? E vice-versa. Beleza? A gente falou aí na questão anterior, tá? Isso aqui vai ficar gravado, aí você dá uma reprisada aí, tá? Para quem perdeu, para quem está chegando agora, né? Quase 60 pessoas aí, né, ao vivo. Obrigado aí pela audiência, tá certo? Então, vamos lá. Então, o período eu já sei como é que eu acho. No caso, então, a imagem. Quem é a imagem? X ou Y? Eis a questão. E imagem lembra X ou Y? Olha aí. Então, aqui fica 2π, né? No caso, por quê? Porque aqui, né, saiu do ponto 3, desceu, subiu e voltou para o 3, né, de 0 a 2π, ou seja, completou esse ciclo aqui. Você pode ver que o resto é repeteco, ó, desce, sobe, volta para o mesmo ponto aqui em 4π. De 2π a 4π também, 2π.
em 2π, em 2π vai descer e vai subir. Aqui até rimou, né? Tá certo? Olha aí, mais gente chegando. Maravilha. Então, vamos lá. A imagem, o que, que acontece? Um ponto de mínimo é menos 1. O ponto de máximo é 3. Então, a minha imagem aqui, né, seria de menos 1 até 3, correto? Tá. Mas para ficar essa imagem de menos 1 até 3, o que, que aconteceu, né? Você multiplicou a função por um número. Então, cosseno de x, normalmente falando, a imagem é de menos 1 até 1, certo? Está dentro do círculo raio unitário. Tá? Quando eu multiplico o cosseno por um número, o que, que acontece com a imagem? Ela fica multiplicada pelo mesmo número. Tá? O A é um número, tá, pessoal? Então, aqui no caso, né, multiplicaria o A por menos 1, ficaria menos A. Multiplicaria o A por 1, seria o próprio A. Certo? Mas ele só fez isso? Não. Ele não só multiplicou a função, mas também somou um valor a ela. Então, ficou A vezes o cosseno mais B. O que, que isso vai alterar a minha imagem? Simples. Extremamente simples. Você vai somar esse valor aos extremos da função. Ou seja, vai ficar menos A mais B e aqui A mais B. Simples assim. Ok? Bom, aconteceu essas duas coisas, não foi? Multiplicou a função e somou a função esses dois valores, né, que a gente está chamando de A e de B, certo? No final das contas, então, esse menos A mais B vai ser quem? Vai ser o menos 1. Ah, e esse outro aqui, o 3, vai ser quem? Vai ser o A mais B. Por quê? Porque eles são resultados dessas duas mudanças aqui que tivemos, né? A multiplicação e a soma na função cosseno. Okay? Mexeu nessas duas coisas aí, você modifica a imagem, que era normalmente, né, de menos 1 até 1, aí vai ficar, né, menos A mais B e A mais B. Bom, então, como são duas incógnitas, tá? Duas letrinhas, eu tenho que ter duas informações para achar as duas letrinhas, ou seja, um sisteminha. Tá? Vou resolver então aqui o sisteminha. Menos A mais B tem que ser igual ao menos 1 e o A mais B igual a 3. Beleza? Esse aí não é dos piores não, né? Método da adição. Vamos lá? Soma a primeira e segunda linha, certo? E aí cancela. Menos A com mais A, corta. E o B com mais B, sem ser grafite, 2B. E aí, 3 menos 1, 2, sem deixar para depois. Esse B, então, né? Sem problema nenhum, valendo 1. Ora, se o B vale 1 e somado com A tem que dar 3, o A, então, sem deixar para depois, tem que valer 2. Ok? Então, no caso aí, a gente vai ter, né? O B valendo 1, o A valendo 2, e aí sem deixar para depois o produto. Sim, ele pede, né, o valor do produto A vezes B. A vezes B, então, né, seria 2 vezes 1, né? A vezes B, 2 vezes 1, sem problema nenhum. É o 2, que no caso, então, vai ser aqui, né, a letra B, a nossa opção correta. Vamos ver as dúvidas aí, né? Pessoal aí... Impossível passar em matemática. Não, Miguel, que isso? Que isso? Não seja pessimista. É só lembrar das modificações, né? Isso, como é que modifica, né, o período, né? E como é que modifica a imagem da função, tá certo? Inclusive, tem uns exemplos aí no livro do Paiva, né? Ele mostra passo a passo cada uma dessas coisas aqui que eu mostrei, tá? Beleza? Então, vamos lá. Explica de novo. Gosto muito de matemática, obrigado. Ok, como faz o gráfico? Então, Cauã, a questão é, não é como faz o gráfico, mas sim na prova de vocês o gráfico
já está feito. Tá? Esse é um dos modelos de questão que vai estar na 9. Ele vai te apresentar um gráfico e ele vai perguntar para você, ó, das alternativas, esse gráfico aqui, né? Qual seria, né, das 5 ali o que representa melhor esse gráfico? Aí como é que eu vou saber? Eu tenho que saber, então, né? Quando modifica a imagem, né? Qual o valor da imagem, né? Como é que modifica ela, né? E, no caso aí, né, o período do gráfico. São essas duas informações que eu tenho que saber responder. Se eu sei como é que mexe no período e como é que mexe na imagem do gráfico, aí sim, aí eu consigo dizer quem é a função. No caso aqui, né, a função seria y igual a 2 vezes cosseno de x mais 1. Aí o gráfico teria, então, esse desenho, tá? Você não precisa se preocupar com desenhar. Não, isso aí o software faz isso aí para você. O que você precisa se preocupar, gente, amiga, você que está assistindo, é, dado o gráfico, como é que eu vejo o período dele? Como é que eu vejo a imagem dele? Tá? Aí sim, aí eu consigo montar a função que vai ter esse gráfico aqui. Beleza? Vamos lá. Tem alguma estratégia boa para chutar? Não. Às vezes fica em duas, né? Isso é comum. Isso é comum, tá? Geralmente, você fica em duas, né? Quando você só faz uma dessas duas coisas aqui. Ou quando você faz só o período, ou quando você só sabe a imagem. Por isso que tem que saber essas duas coisas aqui, né? Como é que modifica período, como é que modifica a imagem, que aí você, com as duas juntas, aí você consegue achar, né, os valores, por exemplo, aí de A e de B, né? Aí você consegue montar a função correta, tá? Então, vamos lá. É isso, só lembrar que imagem começa com Y, né? Isso, então, falou em imagem, você está olhando aqui, né, na frente do espelho. O espelho fica em pé, né? Você não olha espelho no chão, né? Isso, só em sapataria, tá? Então, falou em imagem, imagem é Y. Olha para Y, aonde que começa, aonde que termina, quem é o mínimo, quem é o máximo. Isso aqui é a imagem, tá? Isso aqui é a imagem da tua função. É isso que você tem que ver, né? Se essa imagem modificou, né, é porque mexeram nessa imagem. Como é que a gente mexe na imagem, né? Ou somando ou multiplicando a função, tá? E como é que eu mexo no período? Multiplicando o x da função. Essas maneiras aí para mexer, né, no gráfico de função. Beleza? Olha aí, quem mais? Já deu arcos trigonométricos? Falei aqui rapidinho, tá? Em termos de arcos trigonométricos, o que, que ele vai fazer com vocês, né, em termos de prova? Vai tacar lá, por exemplo, ache lá o seno de 3.520 graus. Como é que eu faço isso? Simples, extremamente simples. Você vai dividir esse valor, seja ele, né, em graus, como estou mostrando aqui, seja em radiano. Se for radiano, é só mudar, né, pi radiano para 180 graus, tá? E aí vai virar um número grande ali, né, mais do que uma volta. Aí você vai dividir por 360 para quê? Para eliminar o número de voltas. E o resto da divisão, né? Tu divide esse sujeito por 360, tá? E aí o resto da divisão vai te dizer aonde que ele vai parar, certo? Se é no primeiro, se é no segundo, se é no terceiro, no quarto quadrante, tá? Aí você só se liga, né? Que, por exemplo, seno ele é positivo no primeiro e no segundo. Mas se ele parar no terceiro ou no quarto quadrante, ele já vai ter sinal negativo, tá, pessoal? Então, sinais nos quadrantes, tá? Lembra disso aí na hora da prova, ok? Quando for fazer essas reduções aqui, vê aonde que ele vai parar e vê em que quadrante, né? Qual vai ser o sinal dessa razão trigonométrica, ok? De boa? Deu para entender? Espero que sim. Dá o retorno aí para a gente, né? Se ficou alguma dúvida. É, eu coloquei imagem com Y na minha redação e deram como errado. Bom, aí. Prova de português é outra coisa, meu amigo. É, no caso, a gente fala que imagem começa com Y para você lembrar, né? É um processo mnemônico, tá? Mas não é o correto de se escrever, tá?
Então, vamos lá. É, agora estou entendendo melhor, Lucas Mesquita. Estava parecendo muito aleatório, se você consegue me entender. Pois é, temos que usar uma estratégia, tá? A gente vai ter uma prova de 30 questões, tá? Essas 30 questões, elas vão pegar basicamente toda a trigonometria que você viu nesse trimestre, tá? E ela tem, então, no caso, é uma sequência, né? Até uma sequência histórica, né? Você começou, por exemplo, com coisas desse tipo aqui, né? Transforma grau para radiano, ou então faz os arcos côngruos, né? Ou então, quando dá mais que 360, sabe onde é que vai parar no círculo trigonométrico. Aí depois, trigonometria do triângulo retângulo, né? Seno, cosseno, tangente, as suas inversas, secante, cossecante, cotangente, onde é que vão parar, esse tipo de coisa toda, tá? Segue essa sequência aí, né, de estudo, que cada uma delas, né, vai ter aí uma questãozinha lá na prova. E, claro, como as últimas matérias, né, estão mais fresquinhas, né, no caso, a tendência é que tem mais questão das últimas matérias. Até para privilegiar, né, as últimas matérias, né, porque as outras você já viu na 7 e na 8, correto? Então, a 9, né, evidentemente que vai ter um conteúdo maior das últimas coisas que a gente viu, né, os arcos, né, soma, subtração, no caso, essa parte gráfica de função. Tudo isso aí, tá ok? Então vamos lá. Dá mais ou menos equilibradas letrinhas, tipo a mesma quantidade de letras, mais ou menos? Não. É isso também, né? É um mito que a gente tem aí nos concursos, achar que tudo é balanceado. Não é verdade. Não é verdade. Se você for ver, por exemplo, até mesmo no Enem, né? Criaram esse mito, né? De que tem que ter tantas letras A, B, C. Não, não é verdade. Você tem algumas provas, por exemplo, que tem cinco questões letra D a mais, tá certo? Então, cuidado com isso também na hora de chutar, tá certo? Não é verdade que tem que estar tudo equilibradinho, não. E nessa também não é verdade, na 9, tá? Beleza. É, cuidado então com essa estratégia aí, né, de jogar tudo letra A, né? Achar que pelo menos 20% aí, né? Então vamos lá, chuta que dá bom. Pois é, olha aí. Para cobrar pênalti, né? Vamos lá. É, não é assim que funciona, não, gente, amiga. Vamos lá. Vamos lá, bola para frente então. Vamos ver aí outros tópicos aí. Vamos ver então se o pessoal realmente entendeu esse negócio de período aí para imagem. Vamos lá. Vou fazer mais uma dessa aí. Agora eu vou pedir aí a colaboração de vocês aí, né, na hora da gente responder aí a questão. Né? Pessoal que tá caladão aí, né? Aproveitar então para tentar fazer essa daqui. Vamos ver. Então, vamos lá. Se a função trigonométrica ser a função trigonométrica y igual a mais b vezes seno de cx tem imagem. De 1 até 5. E período? 3 sobre π. Qual é o valor da soma A mais B mais C? Assim, adote pi igual a 3, para facilitar, ok? Vamos lá, o valor dessa soma seria letra A 5, letra B 6, letra C 8, letra D 10 ou letra E 11? Vamos ver? E aí, agora? Será que agora a gente consegue?
achar os valores aí de A, B e C, de boa, sem sequelas. Vamos ver aqui, vou tentar o meu máximo. Sim, principalmente se na questão lá de seno, de cosseno, ele pediu o máximo. Perfeito. Ok, resultado dos exercícios propostos. Olha aí. Ok, vamos lá então? Vamos lá, no caso, aí vamos começar pelo período? Começar pelo período, então, aqui, ó. Tá aquilo que eu falei, né? Quando tem um númerozinho multiplicando, né? O x da minha função seno, cosseno ou tangente, isso vai modificar o período dela. O período de uma função seno normalmente seria quem? 2π, correto? E aí, quando tem um número multiplicando x, qual vai ser o efeito nesse período? Normalmente, o período seria 2π. No caso, então, quando multiplica, o período fica dividido por esse valor, certo? E aí, então, ele diz que esse período, para essa função, vai ser igual a isso aqui, ó, 3 sobre π. Ok? Vamos ver, então, o quanto que vai dar isso aí? Pois é, a partir do momento que ele falou isso, olha aí. A partir do momento que ele falou para adotar π igual a 3, o que acontece aqui? 3 dividido por π, quanto é que vai dar? Quanto daria? 3 sobre π, adotando π igual a 3. O pessoal responde aí no chat. Isso seria 1, né? Sem problema nenhum, né? Aqui 3 dividido por 3, né? Isso aqui, então, daria 1. Ou seja, 2π sobre c, valendo 1, né? Quem é o c? O c, então, é igual a 2π. Maravilha. Ah, sim, mas se ele fala para adotar π igual a 3, ao invés de chamar isso aqui de 2π, né? Se o π vale 3, então, esse c, no caso aí, né? Tem que valer 6. É isso? Olha o Lucas aí. Professor, não sou físico, não, para adotar π igual a 3. Isso é coisa de físico. É, não, né? Às vezes também, né? Para a gente facilitar as continhas aí para vocês, né? Poxa, 30 questões, né? Vamos considerar, né? Vamos considerar também. Tá? Então, no caso aí, né? Adotando π igual a 3, achou c valendo 2 vezes π, 2 vezes 3... C valendo 6, a bola da vez, beleza? Maravilha. No caso, então, a imagem, né? A imagem, no caso aí, né? Geneticamente modificada, né? Sim, porque de uma função seno de x, né? Uma imagem seria de menos 1 até 1, certo? Se eu multiplico, então, no caso aí, a minha função seno, a minha função cosseno por um númerozinho, a minha imagem também fica multiplicada por esse númerozinho. Então, ao invés de menos 1 e 1, né, vai multiplicar por b, multiplica na imagem também, vai de menos b até b. Tá, mas foi só isso? Não, somou aqui também, né, um valor à função. Então, se eu somo um valor à função, o que, que vai acontecer? Vai somar também com relação à imagem. Então, no caso aí, com relação à imagem, vai ficar, né? A menos B e A mais B. Ok? E aí entra, né? No caso, então, essa informação. Ele falou, né? Que a imagem, no caso, seria de 1 até 5. Tá aqui, ó. Imagem de 1 até 5. Então, esse camarada aqui, ele é o intervalo de 1 até 5. Ora, mas para isso acontecer, então, você vai ter que ter, né, o A menos B valendo 1 e o A mais B valendo 5. Ou seja, aquela mesma problemática, né? Duas incógnitas, né? Tem que ter duas informações para cair num sisteminha e resolver de boa. Certo? Suave na nave, né? Vamos lá, outra pergunta.
Ok. O pessoal está jogando aí as respostas aí nas páginas. Tá certo. Aí vai dar uma mistureba danada, né? Então vamos lá. Menos B, então, com mais B, vai desaparecer, né? Quando somar a primeira e segunda linha. Você vai ter A mais A, valendo 2A. Né? E aí, então, né, 5 mais 1 valendo 6. Se 2A vale 6, esse A, então, valendo 3. Né? Ora, se o A vale 3 e somado com B tem que valer 5, né? Esse B, então, né, sem ser vitamina, o B é 2. Sem deixar para depois. Okay? Então, temos, né, o C valendo 6, o A valendo 3 e o B valendo 2. Quando ele pede, então, a soma A mais B mais C, é simples, extremamente simples. Vai ficar, então, né, 3 mais 2 e mais 6. E isso, então, vai nos dar aí, né, 3 mais 2, 5, com mais 6, 11. Letra E, aí a nossa opção correta. Ok, gente, amiga? Ok, olha aí. Muita mensagem aí, de repente estão muito parecidos, né, com os exercícios aí. Sim, tem uma lista, né, no AVA, que ela mostra, no caso aí, quais os exercícios, né, as páginas, né, e os exercícios que vocês, no caso aí, né, devem dar prioridade aí para resolver. Só que essa hora do campeonato, né, eu acho que era para ter resolvido antes, né, mas tudo bem, tá valendo, tá valendo. Agora aqui a gente já apresenta, né, a versão já consolidada, né, vamos dizer aí, da primeira chamada, né, e aí você já tem a ideia, né, exata daquilo que realmente você precisa, não pode faltar na sua prova, ok? Sim, se der tempo, né, fazer aí todos os exercícios lá da lista do AVA, né, que não são poucos, né, e, claro, dá uma olhadinha aqui nesses, né, que a gente está falando aí na live, para quem viu a live anterior, né, sabe do que eu estou falando, né? Pois é, tinha muito bizu lá, né, que acabou se consolidando aí, né, na prova A8, né? Então aqui a gente dá prioridade para isso, certo? Muito bem, fazer então aí alguns outros aqui, né? Vamos lá. Aqui pode apagar, então? Já ficou consolidado, então, né? Como é que acha, né, a imagem, como é que acha período? Tranquilo, então, né? Ok. Depois não diga que eu não avisei. Então vamos lá. Tá? Qualquer coisa vai ficar gravado, tá? Você assiste de novo. Assista até momentos antes da prova, né? Que às vezes é naquele último momento ali, né? Naqueles segundos, né, antes da prova, que você olhou uma formulinha, que você viu uma questãozinha. É naquele momento crucial que às vezes, né, faz a diferença. Você olha para a prova assim, você tá aqui, tinha acabado de estudar, né? Acontece, pelo menos já aconteceu comigo. Já aconteceu contigo? Você está estudando ali na véspera ali, né, na boca ali, né, da prova e acabar caindo uma questão, né, igualzinha ali a que você estudou? Ok, então bota aí nos comentários, né? Então vamos lá. Dá uma olhada nessa daqui. Calcule. Vamos ver aqui. Y igual seno de alfa mais seno de beta ao quadrado mais cosseno de alfa mais cosseno de beta ao quadrado para alfa menos beta igual a 45 graus.
Não vou nem colocar alternativa, não. Vamos deixar assim para. Ok, olha aí. Ok, não pode confundir, né? Seno com cosseno, né? Vamos lá. Então, no caso aí, né? Fundamental você também saber produtos notáveis, tá, gente, amiga? É pré-requisito, né? No caso aí, desde lá, né? O oitavo ano, Titi Ateteca, né? Já falava sobre isso. Então, para quem não lembra, né? No caso aí, quando você tem esse tipo de produto notável, né? A mais B ao quadrado, você vai fazer então o seguinte: o quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, tá? Mais o quadrado do segundo termo, tá ok? Isso aí, então, crucial, fundamental, né? Quando você lida com trigonometria, né? Produtos notáveis, tá? E dica para você, né? Já preparando para o segundo ano. Isso aqui também, tá? Você vai ver no segundo ano, numa matéria chamada binômio de Newton. O que é binômio? Dois termos. Exatamente isso aqui. Só que não mais ao quadrado, vai ser ao cubo, à quarta, à décima, né? Décimo expoente, tá? Então, só para você ficar ligado à importância de produtos notáveis para o ano que vem também. Beleza? Então, vamos lá. No caso, então, usando esse produto notável, né? Eu vou desenvolver esses dois aqui que têm esse mesmo formato. Repara, soma elevada ao quadrado, ok? Justo? Muito justo? Então, vamos lá. A ideia é, então, né? Vai desenvolver isso aqui. Eu vou ter, então, quadrado do primeiro termo mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, seno alfa, seno beta, mais quadrado do segundo termo. Até aí foi? Tranquilo? De boa? Tá? É isso aqui, ó. Esses três termos, tá? Quando eu desenvolvi seno de alfa mais seno de beta ao quadrado, surgem esses três termos aqui. Tranquilo? Foi até aí? De boa? Suave na nave? Ok, então vamos lá. Então, mais agora, daqui, cosseno alfa mais cosseno beta também é uma soma, também elevado ao quadrado, também vai me dar três termos. Quais serão? O cosseno ao quadrado de alfa, mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, cosseno alfa, cosseno beta, mais o quadrado do segundo termo, cosseno de beta ao quadrado. Foi até aí? Deu para entender? Como é que surgiram esses seis termos aí? De boa? Suave? Tranquilo? Ok, então vamos lá. Agora presta atenção, né? O poder de síntese que você tem que ter, tá? Presta atenção, se liga aí. Seno ao quadrado. Seno ao quadrado. Mais cosseno ao quadrado. Qualquer que seja esse ângulo alfa, qualquer um. Diz para mim a soma desses dois, quanto é que tem que dar? Joga aí no chat aí, por gentileza. Seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado, de qualquer que seja o ângulo alfa. Olha aí. Eu já, ó, o Lucas já fez que nem videogame. Tá vendo? O cara então se empolgou. O Igor também, olha aí. Tá bom, já entendi que vocês entenderam. Isso é a relação trigonométrica. Fundamental, fundamental você saber isso na prova, gente amiga. Não pode falhar nisso, tá? Da mesma forma, então, que para o alfa, né? O seno de beta mais o cosseno ao quadrado de beta também vai valer 1. Justo? Muito justo? Então, tenho seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado do alfa e do beta. Então, até aqui nós teremos 1 mais 1, 2. Beleza? Aqui eu já tenho 2. Mais o quê? Né? Esse é o teorema fundamental da trigonometria. Perfeito, Lucas. É esse aí mesmo. Ah, vai aparecer na prova? Com certeza que sim, gente amiga. Por isso que você está me aturando até essa hora. 9h30 da noite você está aí, firme e forte na luta. Então, o que que vai sobrar? Vamos ver. Vai sobrar isso aqui, ó. Duas vezes seno alfa, seno beta. Que é mais duas vezes cosseno alfa, cosseno beta. Ok?
reparou que eles têm, no caso, esses termos aqui, algo em comum? Reparou? Tem, né? Oi? Firme e forte, nem tanto. O sono está batendo. É, eu sei. Daqui a pouco eu estou encerrando. Fica tranquilo. Repara que eles têm o 2 multiplicando, né? Então, vou colocar esse 2 em evidência, tá? E aí, nesse caso, então, 2 mais 2 vezes seno de alfa, seno beta, mais cosseno alfa, cosseno beta. Talvez, dessa forma, não seja tão visualmente perceptível. Então, como a ordem dos fatores não altera a soma, eu vou mudar isso aqui de ordem para ver se você consegue lembrar de uma das formulinhas que foi dada aí, né, nessas últimas aulas. Cosseno alfa, cosseno beta, mais seno alfa, seno beta. As aves que aqui gorjeiam não gorjeiam como lá. Cosseno A, cosseno B, mais seno B, seno A. Isso te soa familiar? Porque o seno ao quadrado foi substituído por 2 e não por 1? Não, não é isso. É porque aqui, esses dois, seno alfa ao quadrado mais cosseno alfa ao quadrado, esses vai dar a relação trigonométrica fundamental que vale 1. Só que aqui também tem de novo. Seno beta mais cosseno beta, ambos ao quadrado, também vai dar 1. E esse 1 desses dois aqui, com mais o 1 desses outros dois, 1 mais 1 vai dar esse 2 aqui, do comecinho, que eu coloquei aqui. Okay? Esse 2 é do 1 mais 1, das relações fundamentais. Deu para entender agora? Tranquilo? Que boa? Oh, aumentou, hein? É, o poema do Sabiá, olha aí. Aumentou aí o público, hein? Mais de 70 pessoas. Obrigado aí pela audiência, você que está aí, né? Essa noite aí, né? Uma noite longa, né? Para alguns, né? A gente está tentando aí suavizar, né? O caminho das pedras, tirar os impedimentos, né? E mostrar algumas coisas que, né, vocês verão aí amanhã, né? Beleza? Ok, então vamos lá. Mais de 100 minutos de live, é? E está aumentando o público, então vamos manter aí, né? Tá bom. Não, brincadeira, vamos lá. Então, cosseno A, cosseno B, mais seno B, seno A, quem é isso? Aí você, não sei. Mas aí, se você for um pouquinho esperto, você olha para o enunciado, aí você, pô, mas por que que ele falou alfa menos beta? Por quê? Aí você, pô, foi de graça isso aí? Foi carteado? Não, tem um motivo. É porque essa aqui é uma formulinha que envolve quem? Gente amiga, quem é essa formulinha? Diz aí para mim, você que está estudando adição e subtração de arcos, sabe quem é essa formulinha? Quem é, quem é, quem é? Ah, quando no Pix cai na conta? Não, não cai no Pix ainda. Ainda falta muito para eu chegar lá. Tem que ter 4 mil visualizações aí no mês para começar a pingar. Eu ainda não tenho nem 1.000. Preciso aí de vocês aí, né? Estarem me acompanhando. Ainda está longe disso. Olha aí, alguém já disse, né? Isso aqui, então, vai ser cosseno de A menos B. No caso aqui, alfa menos beta, né? Que são os A e B, né? Da forma grega, né? Beleza? Então, isso aqui é cosseno de alfa menos beta. Aí, como ele deu, né, que alfa menos beta é 45, ah, gente amiga, simples, extremamente simples, né? Sim, porque se alfa menos beta é 45, cosseno de 45, raiz de 2 sobre 2. E aí, sem deixar para depois, acabou, né? Então, vai ficar 2 mais 2 vezes esse cosseno aqui, né, que é o de 45, né, alfa menos beta, ele disse aqui, né? Isso aqui, então, né, 2 mais 2 vezes raiz de 2 sobre 2. O 2 que multiplica com o 2 que divide, né, o popular, indefectível, cerol, fininho. E daí, então, você vai achar um y simples, extremamente simples, 2 mais raiz de 2.
Ah, então, isso aí, né? Como sendo aí um tipo de questão, né, que envolve, né, soma ou subtração de arcos, uma questão aí bem bacana, né? Podia cair amanhã, né? Uma dessa, né? Ia ser legal, não ia? Para você que está me acompanhando na live, né, essa hora, né? Seria aí uma recompensa bacana, não seria? Think about it. Pensa sobre isso. Vamos lá? Vamos para uma próxima, então? Bem bacana também. Para a gente fechar, né? Para você poder descansar, né? Isso é a forma de subtração de arco com cosseno. Divertido, né? Pois é, vamos lá. Vamos ver. Bom, para a gente fechar, né? Você está cansado, você está cansada. E amanhã a prova é cedo, né? Então vamos lá. Uma outra ideia de questão também muito bacana. Uma questão muito bacana. Vamos ver aqui. Para a gente fechar aí a nossa revisão. Uma boa. Vamos lá. Vamos lá. Então, sabendo que o seno ele é igual a menos 3 quinto, né? Calcule, por exemplo, a cotangente de x, sabendo que o x ele está entre 3π sobre 2 e 2π. Beleza? Vamos ver essa daqui. Ok, gente, amiga, tem maneiras e maneiras, né, da gente fazer esse tipo de questão. Como amanhã é uma prova de 30 questões, você tem que ser rápido em cada uma delas, tá? Ainda tem que ter um insight, né? Por isso, a parte de trigonometria, né? Em muitas questões ali, principalmente na hora que pede para simplificar expressões, você tem que ter insights. Por exemplo, você tem que fazer com que surja, né, a relação fundamental, seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado igual a 1, que aí você ganha, né, um poder de síntese muito grande, né? No lugar de seno e cosseno, você transforma em 1, né? Quer dizer, você resumiu a coisa de uma maneira linda. E como é que você faz isso, né? Você faz isso quando você transforma uma expressão que tenha trocentas razões trigonométricas, seno, cosseno, tangente, cotangente, secante, cossecante, joga tudão para seno e cosseno, tá? Então, hashtag fica a dica. Quando tiver expressão trigonométrica na sua prova, quando tiver questão envolvendo expressão trigonométrica na sua prova, ele pede para simplificar. O que que você faz? Joga tudo em função de seno e cosseno. Guarda essa daí para amanhã. Preciosa também, tá? Hashtag fica a dica. Joga tudo para seno e cosseno, que aí você simplifica, não complica. Um exemplo disso, tem uma questão lá no livro do Paiva que ela é assim, né? Não vou resolver aqui não, mas já vou dar o caminho das pedras, tá? Se tangente de x é igual a 6. Então, calcule y igual a, se eu não me engano, alguma coisa assim, seno de x menos, acho que era cossecante. Não, contrário. Era cosseno em cima. Isso aqui. Isso aqui. Aí, por exemplo, ele te dá a tangente, aí ele pede para você calcular esse monstrinho aqui, né? Aí o que que você faz, né? Aí vai calcular seno,
cosseno, vai abrir em sistema, seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado igual a 1, aí vai dar uma pontaiada danada, vai calculando um por um. Não, gente, amigo, não faz isso que você vai perder muito tempo. O que você tem que fazer? Você tem que primeiro simplificar a expressão, transformar esse trequinho aqui numa coisa só, eliminar todas as razões trigonométricas que não forem seno e cosseno. Como? Você vai passar secante aqui, né, como sendo o inverso do cosseno, você vai passar cossecante aqui como sendo o inverso do seno, e tu vai trabalhar isso daí, né? Quando tirar o denominador comum aqui, por exemplo, já vai aparecer um cosseno ao quadrado. Quando tirar aqui um denominador comum, já vai aparecer um seno ao quadrado menos 1. Isso é a relação trigonométrica manipulada, tá? Então, isso aí você já pode trabalhar isso, tá? Essa expressão só em função de seno e cosseno. A relação trigonométrica fundamental vai aparecer aqui, e aí você, né, sintetiza isso. E vai ter uma baita de uma surpresa boa. Isso aqui vai virar um trocinho pequenininho, tá certo? Isso, tem que estudar, exatamente. Obrigado aí, Eliana, por estar acompanhando a gente, né? Isso, Lucas, lembra da dica, hashtag fica a dica. Vamos lá, dá para usar o triângulo de apoio. Isso, Rafael Caires, isso é que eu quero mostrar para vocês, tá? Ao invés de fazer contalhada danada, não, usa um triângulo de apoio. Como assim? Vamos lá. Você lembra que esse treco aqui de seno, cosseno, tangente, isso aqui tudo surgiu a partir de um triângulo retângulo? Lembra? O início de tudo, tá? Então, voltemos às origens. O que você faz? Você faz, então, o seguinte. Para um seno ser igual a 3 quintos, o que você tem que ter, né? Um seno num triângulo retângulo, tá? Você tem que ter um cateto oposto, e você tem que ter uma hipotenusa, não é isso? O seno é cateto oposto sobre hipotenusa, tá bom? Muitas questões das leis de seno e cosseno, coisas daquele tipo que eu mostrei anterior e nesse estilo aqui também, né? Simplificação, joga tudo para seno e cosseno, tá? E no caso aí, né? Se tiver uma razão pedir para achar uma outra, tá? Você pode usar o triângulo auxiliar. Como é que funciona? Triângulo retângulo, já que o seno é cateto oposto sobre hipotenusa, eu faço de propósito um cateto oposto igual a 3. Cateto oposto, para quem não lembra, né, é o que está de frente, tá? A pessoa está vindo na direção oposta, ela está vindo de frente para você, certo? Tá? Então, cateto oposto, aquele que está de frente para o ângulo X, hipotenusa, aquele que está de frente para 90 graus. Tá? Então, isso aqui é um triângulo retângulo cujo seno de x é igual a 3 quintos. Beleza? Ah, mas e o sinal? Não, o sinal não tem problema. O sinal é por conta do quadrante, onde ele vai estar. Isso é uma outra guerra, tá? É no finalzinho aí. Tá, então se o seno é 3 quintos, o cateto oposto é 3, a hipotenusa é 5. Quem vai ser, então, esse cateto adjacente aí? Diz para mim. Esse cateto aqui que está faltando. Quanto ele valeria? Ok. Simples, né? 4. Sim, triângulo egípcio, né? De lados 3, 4 e 5. Acabou. Precisei fazer conta? Não, né? Você que já conhece isso decorado, né? Já sabe que esse cateto adjacente aqui, ele vale 4, correto? E aí eu te pergunto: cateto oposto sobre cateto adjacente, quem é? Cateto oposto sobre o cateto adjacente. É a definição de quem? Escreve aí para mim. Cateto oposto sobre o cateto adjacente. De que razão trigonométrica nós estamos falando para ter cateto oposto sobre cateto adjacente? Exato, né? No não é banheiro ocupado, mas toque, toque. Tem gente. Muito bem. Então, no caso aqui, né? Simples. Extremamente simples, já sei que a tangente tem que valer 3 quartos, certo? Consequentemente, né? Você viu que eu não fiz conta nenhuma, né? Praticamente nenhuma, né? E, consequentemente, a cotangente, que é o inverso da tangente, valendo, valendo
o inverso, 4 terços, certo? Pois é, só que tem um detalhe. Tem um detalhe do quadrante, aonde ele está situado. Entre 3π sobre 2 e 2π, gente, amiga, diz para mim, que quadrante é esse? Pois é, já percebeu aí a armadilha, né? Exato. Aqui, em que quadrante que está? 3π sobre 2 e 2π. Isso aqui é o quarto quadrante. E no quarto quadrante, a tangente ela tem qual sinal? É, gente, amiga, olha aí, rapadura é doce, mas não é mole, não, olha aí. Negativo no quarto quadrante, ok? Isso, então, aqui, né, para dar o grande finale, a tangente, então, ela é negativa no quarto quadrante, tá? Para quem não lembra, né, tangente é seno sobre cosseno, né? No quarto quadrante, o que, que vai acontecer, né? No quarto quadrante, o seno sem sono, ele está aqui, ó, entre 0 e menos 1. O seno é negativo. No quarto quadrante, aqui, ó, o cosseno com sono, ele está entre 0 e 1. É positivo. Então, como a tangente ela é seno sobre cosseno, o que vai acontecer aqui no quarto quadrante, né? Seno é negativo, cosseno é positivo. Tangente vai ser negativa aqui, ó. Tangente de x. Beleza? Tá? E aí, então, é só lembrar, né? Nesse caso aí, né? Que essa informação aqui, gente, amiga, não é enfeite. Tá? Não é enfeitar a prova. É para te dizer com relação ao sinal. Tá? Da razão trigonométrica que ele pedia aqui. Tá? Isso aqui é para dizer o sinal que essa razão trigonométrica vai ter. Sim, porque se a tangente é negativa, inverter o número, ele não deixa de ser negativo. Tá bom? Tá ok, gente, amiga? Tá? Então, essas pequenas dicas aí preciosas, tá? Para sua prova aí amanhã, você poder se dar bem aí, né? Fazer a prova aí em paz, em segurança, tá certo? Enquanto os anjinhos aí, né, estiverem tomando conta aí do seu sono, tá bom? Você fazer uma prova aí tranquilo e seguro com essas dicas aí que a gente. Que a gente procurou passar, tá certo? Ok, então, pessoal, quase 2 horas de live, né? Então, dicas preciosas, depois dá uma revisada em tudo aquilo que eu falei, né? Deixa aprofundar, né, esse conhecimento, tenta escutar pelo menos, né, mais de uma vez, se for necessário, tá certo? Mas tem muita coisa da prova aqui, tá ok? Que a gente oferece aí, né, de coração para vocês aí que estão buscando até o fim, né? Poderem ter as suas férias aí tranquilas, tá certo? A gente fica feliz aí com a aprovação de vocês, né? Para um próximo ano aí, né? Galgarem, né? E, bom, vamos fechar por aqui hoje então, né? Vocês têm que dormir, eu também, tá certo? Para que vocês tenham aí uma excelente prova, uma 9, sensacional, né? Para quem for fazer o PAS 1, o PAS 2 aí do Enem, né? Tem trigonometria também, tá certo? Os vestibulares aí, né, pessoal do terceirão também, que estiver apoiando aqui, prestigiando, né, a live até agora, né? Obrigado aí, né, pelas mais de 60 pessoas aí, né, chegou a 70 e poucos, né, que vieram aí, né, nos prestigiar, tá certo? Um bom descanso para vocês, tá? Uma boa noite de sono, que recupere aí, né, que o cérebro, né, no sono aí esteja trabalhando tudo isso aí que a gente falou, né? Um pouquinho antes da prova, dá uma olhadinha de novo também para consolidar, né? Tá certo? Obrigado aí mais uma vez pela audiência, pela paciência, tá certo? Uma boa noite para todos. Então, a gente finaliza por aqui. Tá legal? Grande abraço, pessoal. Boa noite, tchau, tchau. Valeu, valeu.